a D-point! Attack the D-point! Opa! Vai lá, Panzer 4, faz a frente. Letra C mesmo, é? Que cobertura aí. Não. Bora, bora, bora. Enemy forces have captured a zone. Vamos lá. No. Morri. Será que eu vou? Sai alguma coisa dali. Ai, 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 ai.
Ai, sobe. Desce, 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 desce. Aê. Será o Benedito. Passar mais ou mais por aqui. Eita, lá o tanque, olha lá o tanque, não, tá aqui. Me viu. Ajusta, mira. Ah. Ah, ladrão. Acabou.